Então, dado que os fabricantes como Intel e Motorola não se entenderam no início dos tempos, a gente vai ter que entender porque esse problema do IndianNAS, ele não acontece só quando se armazena em memória, quando se lê dados da memória, mas também acontece quando a gente está manipulando arquivos, ou mesmo quando a gente está usando linguagens de programação distintas, já que as próprias linguagens podem adotar convenções distintas quanto à questão de ser little ou big endian, os dados que elas usam. Por exemplo, Java, ela optou, porque eles tinham uma preocupação muito grande com portabilidade, pelo big endian, independente da máquina onde está sendo executada. Então, mesmo que Java esteja sendo interpretada numa máquina little endian, ela vai adotar a convenção big endian. Já C, a linguagem C, ela adota por default a convenção da máquina que está usando. Então, se é um Intel, se é um PC, tipicamente, né, com essas arquiteturas derivadas da Intel, inspiradas na Intel, eles vão estar, quando usando linguagem de programação C, os dados vão estar sendo representados em little endian. Então, se você está usando o mesmo programa em C e roda, por exemplo, numa máquina que usava a CPU, sei lá, 68.000 da Motorola, que adota Big Endian, você grava um arquivo binário lá com floats e depois lê numa máquina que é Intel, esses múltiplos bytes podem estar sendo, né, totalmente interpretados de forma errônea. E aí, para fazer essa conversão, essa ordenação de bytes, ela tem que ser trocada, né? Então, swapped é o termo que é normalmente usado nesse contexto. Significa que você vai ter que colocar, por exemplo, numa representação short, que use 2 bytes, você tem que inverter o que era o mais significativo, ser escrito como menos significativo e vice-versa. Eu vou tentar deixar essa questão clara, apesar de que eu creio que vocês já entenderam. Mas eu vou tentar aqui dar um exemplo usando alguns arquivos, certo? Então a gente vai fazer um passo aqui todo de usar um arquivo em C para escrever um arquivo em binário, ler, e aí depois mudar, ao invés de C, usar Java.